Tá, antes de tudo, vamos configurar essa bagaça que assim não dá. Lau, Lau. A única coisa que importa aqui, ó, é o volume do aviso de 10 segundos pra saber se dá pra defusar ainda ou não. Eu já vou baixar aquele mapa que é interessante, config generator. Ali eu já faço tudo rapidinho. Beleza? Só pra começar. 4x3 e tudo no mínimo. Sensibilidade 2. Esse mapinha aqui a gente já consegue pegar a config de um pro. Nosso CS tá bem liso, mano. É assim que eu gosto. Será que eu pego do Falenzão? Falenzão é daorinha. Mas na real mesmo eu gosto do JW, cara. A config do JW é bem interessante, mano. Tem a do Chris também que é bem parecida, enfim. Mínimo movimento de mão. É isso. Já podemos ir pro comp já? Ah, é verdade. Tem que pegar level 2. Tô jogando então mata-mata. Pego o level 2 já, né? Ah, mentira. 2. 2. Aí, beleza, vamos pro comp. Só esses mapas mesmo aqui. Inferno e Mirage. Opa, calma. Experimente não. Nossa, mano. 5 minutos pra achar uma sala. Tamo com 2 bots. Putz, 2 bots é osso. Não tem como, tem um cheatadão lá, mano. Ah, mas joga safe, pai. Olha, ele já vem pra cima já. Eu vou ter que, mano, jogar muito agressivo pra ganhar desses caras. Porque eu vou ter que ficar pegando kill. A gente já tá, tipo, jogando um 5 contra 3. Com um possível hack. Se for ficar recuadinho, mano, não vai rolar, tá ligado? Então vamos jogar. Puxa. Parou aqui, ó. Boa. Esse é o foda do CSGO Free, rapaziada. Tipo, conta de graça, ninguém tem compromisso. Então a galera entra aqui, tá ligado? Cheater pra caramba, enfim. Mas vamos pra cima. É aquilo que eu falei, mano. Se eu não agressivar, a gente não vai ganhar não, mano. Tá aí na igreja. CSGO.net, o melhor site para você abrir caixas e ganhar skins. Com o cupom DOG você ganha 35% de bônus depositando qualquer cartão de crédito, boleto, skins ou qualquer outro método. Além disso, utilizando o cupom DOG você pode participar de diversos sorteios que eu faço aqui no canal, incluindo o sorteio mensal. É de uma barra. Mano, acabei de lembrar que não é baioneta coisa nenhuma. Agora é uma M9 baioneta Tiger Tooth com float 0.006. Sorteio desse tipo você só encontra aqui no canal, então utiliza o cupom DOG. É isso aí, rapaziada, mais uma série de CSGO Free. É a segunda ou terceira que eu já faço no canal. Nenhuma chegou até o fim porque, mano, eu sempre tiltei muito, tá ligado? CSGO Free é um bagulho complicado, tem muito hacker, muito troll, muita pessoa descomprometida. É difícil, tá ligado? Só que agora eu estou dando mais uma chance e eu prometo que essa eu vou até o final. Por quê? Porque eu tô um cara mais controlado, um cara mais relaxado, um cara mais calmo. E essa, mano, eu vou até o final, vou pegar global no CSGO Free. Em nenhum momento eu vou transformar essa conta em Prime, só depois que eu pegar global, certo? Duas partidinhas nesse vídeo, né? Porque eu tô na MD10 ainda, então posso jogar apenas ganhar, né? Duas partidas por dia. Vamos pra cima. Então vamos lá. Finalmente começou uma partida. Eu espero que minha luz não caia. Eu espero que não tenha hacker, mano. Eu espero que tudo corra bem. Vamos pra cima. Vem. Pra cima. Mano, eu comecei a tentar verde. Nice! Tava no meio. Tomou. Nice. Vai estar costas daqui, eu vou ajudar o Pokébola. Nice.
um base, dois base. Então Costa, então. Vou esperar o Costa, mano. Vou deixar o time se virar ali. Tem CT? CT e igreja. CT. Dois aí. Nossa, eu estou sozinho. Ele me dropou, mano. Pega ele aí, mano. Tá aí, pega aí. Você pega, boa. Olha a foto, olha aí. Ah, esse time. Nossa, mano, parece que eu não esperava, velho. Juro mesmo. Tem dois matos, cuidado. Sai. Boa, é nóis. Desmoquei CT, banguei bomb. Boa. É nóis. Boa. Eu quase morri. Alguém tem alta aí? Troca comigo, roxo. Nice, o time garante, mano. Nice, time, boa. Tem bem gás, tem um na. Tá na. Porta tá na. Ui! Boa. Apertei. Ai, molotov aí, cadê? Não trava não, pai. Tô me fando. Segura, segura. Igreja. Ai, Yuzão. Tirou, o pessoal já sabe onde ele tá. Defusou direto. Defusou. Tem o kit. Jogar de AUG. CT1. Vai plantar azul, ô verde. Bomb meio. Tem AP. Tem dois. Tem um na biblioteca. Areia. Outro tem um na biblioteca. Calma, tira a cara. Boa. Areia. Tava plantando ali. Nossa, pai. Caraca. Morreu o roxo. Nada, matou. Outro aqui. Dois lá. A gente tava indo no tapete. Voltar. Tava todo mundo de patas. Ô, tio. Tem dois aí na barra. Biblia. Tá Biblia. Biblioteca. Tomou, tá no pé ainda. Tem, tá vendo? E aí já foi. Mangar pro seu drawing, mano. Os caras já rusharam ali, ó. Menos 55 na barra. Rusher no meio, vamos pra largar. Tapete, AP. Tá indo pro meio. Ah, que isso? Aí tá na caixa. Ixi. Defusa. Nice. 42 kills. Vamos para mais uma. Vamos jogar mais uma hoje. Para nós, vai. Ó, vamos uma maidzinha. Os caras já estão passando aqui a calva do XP. É assim que eu gosto, tá ligado? Quando a gente já toma atitude, vai passando cal, tá ligado? É da hora, mano. Assim que é legal jogar. Sombra.
27 no mercado. Eu vou pra cima desses mano. Beleza. Mas eu. Eu não quero isso não. Boa, Pomodoro. O outro vai estar costa? Nada. Vou marcar um buchinho meio por baixo aqui. Nossa, tinha rushado meio mesmo, velho. Costa meio. Mas. Não vou nada, eu vou tentar ver aqui. Acho que avançaram meio aí. Óbvio, mas de boa. Ou não, né? Ah! Não tem tempo pra mim. Tá mais difícil. Caraca, esse já é uma merda, meu pai. Já tá no jungle. Eu acho que é o único Costa. Caga pro time que tá tentando passar, né? Mais um aqui em cima, mano. Tem banho. É isso. Esse smoke vai tentar ir pra caramba. Bango abre, pai. Essa smoke. Eita, agora eu vou ter que ser rápido, mano. Tinha dois caras pro Edgar. Nossa, mano. Ah não. Que isso, mano? Boa. Ai. Boa, meu. Boa. Mano, isso foi engraçado. Mano, isso foi engraçado, velho. Eu pulei por cima do maluco e ele não entendeu nada. Tá em todos os lugares, mano. Ai, tá no rato. Não, mas o cara não pintou. Caralho, eu tô achando que é tu mesmo, a voz parece, pô. Eu sou eu que tô falando, pai. Tem rato. Na faca, último, hein? Pega na faca aí. Ah, boy, ele tá com a roça. Na faca, ó, é alvo. Vou bangar pra vocês, pegar na faca aí, ó. Ah. Tu era horrível. Aí, ele tá chutado. Defenda.
Valeu, não, rapaziada. Me marca lá, me marca no YouTube. Valeu, rapaziada. Valeu. Tem ouro 3 nosso time. Vamos pra cima. Primeiro episódio dessa MD10 aí no CSGO Free. Não é uma série de MD10, é uma série, mano, pegando global no CSGO Free. Só no CSGO Free. Em nenhum momento eu posso transformar essa conta no CS Prime. Vamos pra cima. Aqui no canal Cachorro 1337, todos os dias, 2 vídeos novos. Se você curte um conteúdo de qualidade relacionado a CSGO, esse é o canal perfeito pra você. E comenta aí que tipo de inventário eu posso fazer aqui nessa minha conta. Tô pensando em fazer um inventário Battle Scare, tipo, só skin Battle Scare com float muito alto. Aí eu pego as mais bonitas, tá ligado? As mais interessantes. Então, tão ligado já? Like, se inscreva no canal. É nóis, valeu. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!